doidão soltando esses fogos aqui e você tá curtindo aí, certo? Galerinha, é o seguinte, dessa vez a gente vai testar aqui, ó, Fogos Ouro, certo? Foguete choque maluco, certo? Fogos Ouro, top, show de bola, é a série que eu tô fazendo aqui pra vocês de fogos de artifício. Fechado? Galerinha, você conhece ou não conhece de fogos ou quer conhecer mais, visita o canal do nosso parceiro Matheus, Fogos de Artifício lá do Rio de Janeiro. Canal Fogos de Artifício, nosso amigo Matheus, tô até engasgado aqui. Fechado, galerinha? Outra coisa, quer comprar fogos, não sabe onde comprar? Desce o Fogos, link na descrição, fica na Francisco Marengo no Tatuapé. Fechado? Tem todos os tipos e modelos de fogos pra você. Outra coisa, galera, eu tô vestido com a camisa da comissão de queima de fogos da Vila Ocuné, tradicional queima de fogos que tem todo ano lá na Vila Ocuné, no campo do Niterói. Rua Silva, Lisboa. Fechado? Você que é do bairro da região, seja bem-vindo. Visita lá que vai ser, ó, show de bola. Outra coisa, galera, você que vai visitar a queima de fogos, traga 1 kg de alimento não perecível para ajudar as famílias do bairro e da região. Dessa vez aí, a comissão está fazendo por trás disso um excelente trabalho de arrecadação, certo? Até sendo feitas essas canecas aqui, ó, estão sendo vendidas, não sei o valor delas, mas nos postos de arrecadação você encontra. Fechado, está distribuído no bairro da Maluco. É só você perguntar no bairro lá, como que eu faço para participar da doação? O pessoal já te indica pro cara certo lá que não tem como não saber que só está tendo uma arrecadação lá. Fechado? Então, você que é da região, seja bem-vindo, compareça. Se não puder trazer um cliente, não tem problema, mas venha também, que você será bem-vindo. Outra coisa, vamos testar agora essa belezura aqui, certo? Foguete choque maluco. Beleza? Curte, deixa o like, se inscreve, valeu. Link na descrição. Abraço, tchau.